Vai demorar, né? Não, eu acho que vai ser rápido e eu termino antes de escurecer. Tá bom, mas eu duvido. Essas coisas sempre demoram. Tudo pronto lá, tá? Sua internet já tá funcionando. Ah, eu vi mesmo. Eu já tô conseguindo trabalhar. Pera aí que eu já vou te pagar. Ah, não. Não precisa, não. O provedor já me paga a instalação. Não, mas eu faço questão. Você foi tão rápido. Nossa, isso é bem mais que eu ganho por cada instalação. A senhora deve ganhar bastante dinheiro, hein? Ah, é que hoje em dia eu sou meu próprio patrão. Vem aqui que eu te mostro. Esta é a Binomo, uma plataforma de investimentos muito conceituada no mundo todo, onde você pode ganhar muito dinheiro. Ah, mas eu não entendo nada de investimento. Isso não é um problema. A Binomo é como uma aventura no maravilhoso mundo das negociações. Mas eu tenho medo de usar o meu dinheiro sem um treinamento. É por isso que quando você se cadastra, a Binomo oferece uma conta demo para você treinar bastante antes de usar a sua conta real. Ela oferece um começo fácil, porque fala uma linguagem que você entende. E além disso, tem uma equipe que fornece treinamento simples e claro. Vou fazer uma transação aqui para você ver como funciona. Ó, você tem que estudar o gráfico e prever se ele vai subir ou descer. Você coloca o valor que quer operar e, pelas minhas análises, eu acho que vai descer. Vamos ver. Vamos ver. Olha, e com essa minha análise eu investi R$ 800 e faturei R$ 1.464. Viu como é fácil? Chegando em casa eu vou me cadastrar. Agora eu vou ter que ir embora porque eu tô sem carro. Foi bom você falar sobre isso, pois até o dia 30 de dezembro estará ocorrendo a World Trading Cup, que é uma grande oportunidade de entrar no mundo das negociações, ganhar dinheiro e também ganhar prêmios. Basta fazer apenas um negócio por semana para participar dos sorteios semanais. E para concorrer a uma BMW 3, você precisa negociar com mais frequência e ser o melhor. Mais negócios, maiores chances. Bem legal isso aí. Mas agora eu vou embora porque já está escurecendo. Mas está cedo. Você não quer tomar alguma coisa antes de ir embora? Eu quero só um copo de água. Eu tenho muita estrada para andar. Você vai a pé pela rodovia? Vou sim. Olha só, essa rodovia é bem perigosa à noite. Ela não tem acostamento. E depois do seu bom serviço, eu não quero que corra nenhum risco. Ah, eu acho então que eu vou usar a gorjeta que você me deu e vou chamar um táxi. Não precisa gastar seu dinheiro. Por que você não dorme aqui? Aí amanhã cedinho você vai. Não,
Deixa quieto. É até meio estranho isso. Obrigado, mas não quero. Peraí. Dou mais R$100 pra você passar a noite aqui. Eu não sei como te falar, mas isso tá realmente muito estranho. Eu vou te explicar. Eu moro sozinha nessa casa grande. E hoje é uma data muito triste pra mim. Enquanto estávamos no escritório conversando, por um momento eu esqueci minha tristeza. E seria muito bom saber que tem companhia. Tudo bem, então. Pode dormir onde você achar melhor. Na cozinha ou aqui na sala. Boa noite, fica à vontade. Amanhã, se você quiser, podemos tomar café da manhã juntos. Fabrício, você é muito bom, cara. Olha que internet rápida. Olha, não é muita coisa, mas caramba, é igualzinho o que tá acontecendo comigo. E no vídeo a mulher era um lobisomem e comeu o cara. E eu, hein? Vou dar o fora daqui. Essa menina tá fazendo aí uma hora dessa?
Deve ser alguma moradora do bairro. Você me enganou, né? Pegou meu dinheiro e foi embora. Isso não se faz. Não. Eu só saí pra tomar um ar. Eu tava sem sono. Você é igualzinho a minha filhinha. Filha? Eu achei que você morava sozinha. Eu moro. Mas nem sempre foi assim. Lembra que eu te falei que hoje é uma data muito triste pra mim? Lembro sim. Pois é. Hoje faz um ano que a minha filhinha morreu. Poxa vida, eu sinto muito. Ela era o meu tesouro. Minha alegria. Mas por que você falou que eu sou igual a ela? Ela também não tinha sono. Vivia acordada essas horas. Se ela tivesse viva, estaria colhendo amoras na beira da rodovia. Ela adorava amoras. Aliás, essa foi a sua perdição. Há um ano atrás, ela sem ter sono, foi lá colher amoras. Foi atropelada e morreu ali mesmo.